Hoje tem pedido da Avon, minha caixa da campanha 17. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam muito bem-vindos ao canal para mais um vídeo, abertura de caixa hoje da Avon, tá bom? Ciclo 17 aqui na área. Deixa eu mostrar para vocês a caixa. Tá aqui e já vamos abrir. E olha aqui, gente, a caixa aberta. Vamos ver todos os produtos. Gente, gostaria de dizer pra vocês que o link da minha loja na Shopee tá aqui na descrição do vídeo, tá? Quem quiser conhecer os outros produtos que eu vendo, e mesmo produtos da Avon também estão na minha loja da Shopee. Todos os produtos em promoção, aproveitem, tá? Link aqui. Então vamos ver esse pedido, gente. Parece que tem bastante coisa até, né? Vamos lá. Andei me empolgando um pouco com a Avon, com as vendas que eu tive, gente. Muito bom, adorando. Quanto mais venda a gente tem, a gente começa a ficar mais contente, assim, dá mais ânimo fazer mais pedidos, né? Pedi aqui algumas caixas de sabonete da Avon pra gente montar kits e também vender, ver como que se dá a saída aí dos sabonetes da Avon, né? Peguei dois desse rosa, que é o Irresistível e Poderosa. Duas caixinhas do sabonete azul, que é Glamourosa e Cativante. E duas também do Atraente e Deslumbrante, gente, que é esse douradinho aqui. Gente, veio aqui um calçado que é um pedido. Vamos ver se dá certo. É um tênis. Tinha até me esquecido disso aqui. Achei que esse era do ciclo atual, mas não, já tinha pedido no passado. Vamos dar uma olhadinha. Olha. Ah, vocês viram, né, gente? É da marca Moleca. Olha. Aquela marca que tem bastante sapatilha, né? Começou como sapatilha, eu acho, essa marca. Ah, legal, gente. Ele substitui, assim, uma sapatilha, eu acho, quase. Deve ser confortável. Simplesinho, assim, sabe? Vai de gosto, né? Vai de estilo da pessoa também. Mas dá pra usar mais numa situação mais esportiva, mais casual, aí dá. Veio aqui também um protetor solar, controle de brilho, hidratação, mais a proteção, né? FPS 50, toque seco. Avon Care. Gente, pedi duas garrafinhas, uma amarelinha e uma rosa pink, bem bonitinhas. Olha, gente, essa bolsinha do Mickey, que tava lá no outlet, né? Eu pedi pensando assim, ah, fazer kit com coisinhas do Mickey, que eu tô com várias coisinhas aí já, né? Quem sabe? Mais infantil, adolescente. Olha, ela vem com um chaveirinho aqui do Mickey, que eu achei uma graça esse chaveiro. Eu já queria só o chaveiro. É bem simplesinho. É um material bem simples e frágil, gente, tá? Esse aqui não deve durar muito, não. Mas aí para um adolescente ou até para criança, né? O Mickey eu achei bonitinho. Claro, se alguém mais velho quiser usar também, tudo certo. Mas é que remete mais, assim, infantil, né, adolescente? Não sei, gente, mas acho que dá pra usar, assim, normal, né? Bonitinha. Só que bem fraquinha, assim, vagabundinho, tá? Falar a palavra certa, assim. Material bem, assim, dá a impressão que ele vai durar pouco, sabe? Não sei, descascar, alguma coisa assim. Mas é isso. Não pedi esperando muita qualidade também, não, gente. Já imaginei, sabe? Eu tava na dúvida.
que seria um pouco melhor do que eu estava imaginando, mas não, foi um pouquinho pior do que eu estava imaginando. Pessoalmente, quando a gente pega na mão assim, tá, a gente sente, mas tá bom, é bonitinha. Gente, eu pedi mais dos protetores solares, que eu achei muito bom o valor e venda e tudo mais, eu pedi vários aqui, deixa eu ver. Olha, loção facial, tem antidade junto, que é da Renew, né? Renew, a gente sabe que tem antidade, FPS 50, esse aqui é o Mate Anti-Oleosidade, peguei dois desse. E dois do Mate com ácido hialurônico. Olha, ele também é FPS 50, antidade também. Então esse aqui é mais hidratante e esse aqui é mais sequinho, anti-oleosidade, né? Os dois devem ser ótimos. Para quem tem o rosto mais seco, indicar esse com ácido hialurônico. Quem tem a pele mais oleosa, esse Mate. E pedi dois também do Invisível, gente. Esse aqui é um spray facial. O spray facial. Gente, aquele que eu mostrei da Avon Care, eu pedi dois também. Tá aqui o outro que eu já tinha posto pra lá. E esse aqui, então, são dois que eu pedi. Dois de cada desses protetores todos aí. Tinha um lançamento dessa colônia, Imari Eclipse, tava num valor bom lá, disponível um por revendedor, né? Daí eu peguei um. Pronto, entrega. Vamos ver se sai. E pedi alguns hidratantes para as mãos. Dois de cada aqui também, gente. Olha, da Encanto, esse Resistível e Poderosa, que é um rosa escuro. Dois do Sedutora e Ousada, que é esse rosa. E dois desse fascinante e sofisticada, que é o azulzinho. Ouvi falar que é muito bom, gente, esse creminho para as mãos. Peguei três lápis para delinear os olhos na cor preta, tá? Desse Color Trend. Um esmalte cristais aqui na cor vermelho divino. Será que é aquele com brilhos que eu gostei da outra vez? Não, é uma outra cor, mas é bonita também. Olha. Esse aqui é vermelho, mas tá parecendo mais terroso, assim. Não um vermelho tão vivo. Ele tá com uma cor na frente e outra atrás. Eu acho que tem que chacoalhar aqui. Com muito glitter, né, gente? Não deve sair nunca da unha. Um óleo secante na Color Trend. Não lembro de ter pedido isso aqui, gente do céu. Isso aqui eu não lembro mesmo. E um rímel, né? Máscara para cílios, efeito leque, Gravity Free, da Color Trend também. Olha, essa máscara de cílios, roxinha aí. Gravity Free. E ainda três demonstradores. Não sei se eu comprei ou se veio esse aqui. Desse perfume ali que eu comprei. Só que na verdade é demonstrador mesmo. Não é amostrinha igual eu imaginei que pudesse vir. Eu nunca recebi uma amostra da Avon. A Avon não manda, né, gente? Nunca, nunca, nunca. Nenhuma amostrinha. Zero. Primeira, única marca, eu acho, que não manda nunca. Me falem aí, as consultoras e vendedores da Avon, se é porque eu sou três estrelas que não vem, se pra alguém vai amostra. Amostra mesmo, sim, aquelas que a gente entrega pro cliente, que esse aqui é demonstrador, né? 4 ml. Então tá bom, legal que dá pra gente conhecer ali aquele perfume, né? E foi isso, gente. Ah, não, e tem as revistas aqui, vamos ver. Tem da campanha 19,
e da campanha 20. Então vieram duas, porque eu fiquei sem passar pedido. Acho que eu fiquei uns 2 ciclos, gente, sem passar pedido. Agora eu já tava com um pedido meio grande lá no carrinho pro 18. Só que eu já alcancei essas 3 estrelas. Eu vou ver o que que eu peço certinho pra deixar pra investir mais na outra, na 19, né? Que daí começa de novo lá a campanha de crescimento, né? E é importante sempre a gente... Gente, é sempre importante porque a nossa lucratividade é maior quanto mais estrelas ali você tem. Pra mim, 3 na Avon tá muito bom, tá? Não tenho intenção tão cedo de subir pra 4, 5, assim. Pro meu ritmo de vendas, assim, 3 tá de bom tamanho. Então eu tava pra fazer um pedido, um dos mais altos, assim, na Avon lá, mas eu vi que algumas coisas, era essas coisas que eu digo pra vocês, nem é pedir de cliente, nada, era investimento mesmo, na pronta entrega, no estoque pra venda, que eu acho que dá pra eu aguentar e pedir depois. Porque os produtos vira e mexe, tá entrando em promoção, né? Então a gente tem que ter essas estratégias, assim, também de pensar. A gente não tem nada, assim, imperdível que eu preciso pedir agora e tal, né? Algumas coisas eu devo pedir, então, nesse 18, mas vou tirar grande parte do que eu coloquei lá no carrinho, deixar mais pra frente ali, tá bom? Vou ver o que tá de mais promoção imperdível, assim, e fazer o pedido. Então, eu não mostrei pra vocês, mas vieram aqui em todas as revistas do ciclo 19 e 20. Então é isso, gente. Esse foi meu pedido aqui da Avon, campanha 17. Achei que demorou bastante, assim, pra chegar dessa vez. Foi no dia indicado que tava marcado lá. Mas eu digo assim, depois que encerrou o ciclo, parece que demorou, assim, umas 2 semanas. Será que eu tô enganada? Não, mais de 1 semana é certeza, gente, que... É que faz um tempo, eu acho, que eu já tinha fechado lá no aplicativo esse pedido, sabe? E daí foi entregue, eu tô gravando pra vocês hoje, no dia 8/8, tá? No 8 de agosto, aqui chegou hoje a caixa, numa segunda-feira. Mas então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem puder, não esquece, deixa um like aqui pra mim, tá bom? Muito obrigada por ter assistido mais esse vídeo. E a gente se vê no próximo. Beijo!